Lilia, será, galera? Lilia, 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 Lilia. Kenzie, tu sempre fui alto? Sempre, Zevich. Eu nasci com 2 metros de altura, mano. Pô, me senti mal te respondendo assim. Não, né, mano? Óbvio que não, porra. Pô, nasci desse tamanhozinho aqui, guerreiro. Tá doido? Ó, Lilia, Qzinho, sai correndo. Só que aí você tem que dar os Qzinho igual o Darius. Se você der o Qzinho de perto, menos dano. Se você der de longe, dá até true damage, ó. Dá de longe igual o Darius. W, saltitante, você vai pular na cabeça do cara. Ó, já vou smitar aqui pra fazer dois campos junto, ó. Beleza. Auto-ataque, ó. Wzinho, pulinho, tuque. Ó, sem segredo. Então, a parada é tentar acertar isso nos caras na hora da luta. É, e a ult põe neném pra dormir. Daqui a pouco eu te mostro aí o que que é esse tal de neném que é dormir, né? Sentindo que meu campeão tá lento, velho. Nossa, que gostoso, velho. Eu ainda acho que eu dive essa Irelia. E aí, Irelia, você vai tentar fazer outplay em nós? Morri. Morri, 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 morri. Nossa, eu tô vivo? Ah, meu Deus! Achei que a Zan ia me fechar, mano. Ah, caí de boca no balão, mano. Mata o bot aqui que tá sem spells, mano. Tem que ser na Senna. Ai, vai ter que ser na Ashe agora, porque ela preferiu morrer. Boa. Ah, velho, não contentei em matar só um aqui, não. Eu queria ter pegado os dois, hein, mano. Se eu usar o cronômetro cedo, aí eu rusho os olhos. Se eu não usar, eu vou direto pra Liandry. Esse é o plano. Vamos seguir o plano. Boa tarde, meu fofinho. Estas é botanena para dormir? Pera, rapidão, quando eu escutei. Só usei o cronômetro pra ficar bonito, mas não precisava não. Mano, a play foi 2x2 e se pá, a gente parou o arauto, velho. Eu vou falar que foi o worth, viu? Ai, só de eu não morrer, eu tô em paz, meu garoto. Peguei colheita ainda, mano. Tô muito em paz. Agora eu posso fingir que tô dando um B ruim pra ele querer vir me matar. Tô morto, family. Vou dar um auto-ataque no Kong e na Irelia pra pegar assistência. Dei auto-ataque na Irelia. Se eu pegar assistência, eu tô em paz. Boa. Não, isso aqui foi bom. Só não botei neném pra dormir porque não tinha mana, né, mano? Mais um pra... E aí, galera? Acontece? Acho que acontece ali, né, mano? Acho que é nunca, né? Nossa, ixi, que qual é que não sai, ué? Trabalho no Babs e quem sabe, sabe. Deus abençoe você, Marquinhos. Muito obrigado. Caraca, qual é que não sai? Tamo junto, meu lindo. Pô, a gente não vai matar ninguém, é sério, ué? Ah, o cara conseguiu matar minha Luluzinha, mano. Mano, que doideira. A play ainda deu boa pros caras. Vocês botam fé que a play deu boa, mano. Só que Xan vier, a gente mata, velho. Botar neném pra dormir um pouquinho, pra descansar. Dei meu dano, agora você completa. Cara, smite auto-ataque. Pra cá, meu príncipe, pra cá, meu jovem. Aqui, meu manuseado. Ah, mano, que merda. Não consegui salvar ele, hein, velho. Parece outra vez que eu tô chegando no limite, assim. Faltava 2 segundos. Se eu tivesse 2 segundos na frente, eu salvava ele. Pô, mano, tá na cara que isso aqui vai dar ruim, né, galera? Tá muito na cara, mano. Foda-se, foda-se, foda-se. Foda-se. Não! Ok. Peguei e vou embora, mano. E na real que antes de ir embora eu vou tacar a mid. Foda-se. Salve, Marco. Olha aí. Ó. Oh. Dade. Luta. Nice, você vai pra base lá, rapaz. Vou roubar na bolinha, se liga. Piu! Ah.
Valeu, Alanzão. Obrigado pelos 2 meses de sub com a gente, meu pit. Lachou. Mata ele, mano. Ele tá sem clone. Nice. Já emenda na Irelia aqui. Como é que é? Hoje não, Irelia. Zonias pra não correr o risco de tomar IK, não sei, é uma Zoe. É, tá, foi bom usar Zonias. Agora nós sai e vai pro Drake, família. Caralho, a gente matou o jungle dos caras e a Irelia aí não é o suficiente pra fazer Baron, o Dragon, mano. Sério, mano, que não é o suficiente, velho. Matei, meu Deus, se esse cara não morre era tilt. Ainda bem que esse cara morreu, mano. Pode tirar o ward, paizão. Se pegar, neném dorme. Pode ultar, Zé. Boa, bom cleanse. Neném quer dormir. Ah, que isso, fiquei sozinho, mano. Quem vai dormir é eu, mano. E aí, meus meninos? Mataram lá, tá de boa, mano. Tá de boa que mataram lá. Mas, pô, botei pra dormir, quem dormiu fui eu. Transformou em borboleta. Dá pra ir Baron, hein, mano. Se matar a estrela é fácil. Patou fácil, Baronzinho. Perfeito, agora vira neles, como é que é? Toma. Vamos ver se neném quer dormir. Close. Agora a gente dá aquele B malado. Opa, a luta ainda continua, mano. Parece que a luta não para, mano. Botar esse só pra dormir, por enquanto. Zonias pra baitar o cara um pouco. Não sei se foi o suficiente. Bolinha pra chamar no Chesk. Melhor de tudo, mano, dessa luta aqui é que eu ainda tô com flash up, tá ligado? É só pegar isso aqui e buildar uns pedacinhos dos itens da couraça lá que eu vou ficar gostoso na partida, mano. Bem gostosinho. Morri esse papazoi, vamos ver. 1, 2, 3 e... Viva aço! Bora, família! Para tudo! Você já deixou o like e deixou aquele comentário? Nem que seja rosinha, meu docinho, eu gosto. Nossa senhora, botei todo mundo pra mimir. Ai, tô tocando muita torre, velho. Para, torre, para. Vira tudo nessa Irelia. Não consigo me mexer por algum motivo. Bolinha. Tup. Mano, e um cara que falou neném quer dormir pra mim lá no rolê também. Acabei de lembrar aqui. Mano, ele era mó grandão assim, bombadão. Eu, caralho, o cara vai me bater. O cara soltou um neném quer dormir, velho. Esse foi a mais assim pra mim, mano. Essa foi a mais. Ai, eu morri, velho. O boneco dele pode fazer essas coisas aí, ó. Não aceito morrer pra esse cara. Eu não aceito, mano. Eu não aceito. Eu não aceito. Ah, que isso, pô. Se tiver como abaixar um pouco a música pra ouvir melhor, mano. Essa tua voz linda. Tá, fechei coraça, mano. Preciso só fazer mais a coraça de AP, que aí eu acho que eu consigo tankar esses caras legal, mano. E, rapaz, parece que Zé é roubado, mano. Deixa eu ver. Não. Cheguei, garoto. Não vou nem falar o que que neném quer aqui, mano. Vou só lançar na brabinha nele bem de leve, né? Ô, porra, que é isso, ela, pô? É do pica-pau, meu lindo. Manda aí. É o ela, é do pica-pau? É o que? O salve do pica-pau, hora dessa, galera? Confirmei, chat. Vocês querem ver o salve do pica-pau agora, sim ou não? Olha nos meus olhos, mano. Você tem certeza? Você quer ver o salve do pica-pau agora, bem na hora do almoço? Sim! A salva aí, o forehead, beleza? A salva aí. Caralho, a gente vai bater parado mesmo? Não vai nem tentar caidar? O cara só aceitou. Marquinha, essa Twitch é foda. Fiquei 15 minutos sem substituir pra MMN, tinha caído e tomei uns 20 ADs. É só pra você ficar esperto, paizão. Ai, Lulu!
E valeu, Moreira. Obrigado pelos 5 meses de sub, fio. Mano, o jogo acabou, hein, galera. Ganhamos aí de Lily, ó. Não consegui ficar full do fio build pra ficar tancudo, mas tá bom. Marquinhos. E aí, galera. 31 mil de dano de Lily. Dano recebido 41k. Olha isso, é os bonecos que mais tá tomando dano. É um dos que mais dá também, né, velho? Bizarro. Gostei.